essa área aqui que nós estamos vendo de terraplanagem, vai ser construído uma extensão do Hospital de Barretos, Hospital do Câncer. A verba destinada de 69 milhões, que é para a construção desse hospital, ela vem de um fundo de uma indenização de danos morais coletivos, num acordo que o ex-trabalhador fechou no TST de Brasília. Então, essa verba aqui, ela é oriunda da luta dos trabalhadores, junto com os sindicatos químicos, junto com o Cereste de Campinas. Na região de Paulínia, ocorreu um grave crime ambiental cometido pelas empresas Shell Basf, que durante cerca de 30 anos expuseram os trabalhadores na sua produção de agrotóxicos, utilizando substâncias cancerígenas que já haviam sido proibidas nos Estados Unidos. A origem da data do 28 de abril, que é uma data mundial em memória aos mortos vítimas de acidente de trabalho, ela vem desde o ano de 69, aonde no estado da Virgínia, uma mina desabou matando 71 trabalhadores. E nós estamos aqui em homenagem também, relembrando os nossos trabalhadores que vieram a óbito, em torno mais ou menos de 75 trabalhadores. A maior parte deles com em média de vida de 55 anos. O sonho de expectativa de vida desse pessoal foi roubado. Uma das formas de resguardar essa memória e a história da luta dos ex-trabalhadores da Shell Basf seria essa unidade do Hospital do Câncer receber um nome simbólico dessa luta. Nós estamos aqui na frente dessa placa, ao fundo aqui, que as pessoas podem verificar que não há sequer um registro dessa história. A Aslen está aqui apoiando o movimento, fazendo parte, porque essa é a nossa luta também na categoria dos metalúrgicos, né? Onde tantos trabalhadores são vítimas de acidentes, vítima alucinante de trabalho, trabalhador trabalhando em várias máquinas, em várias posições que não é adequada, né? Ergonomia inadequada, estão se acidentando, se lesionando. A gente vê que são muitos crimes ambientais cometidos por grandes empresas que se preocupam somente com o lucro e muitos trabalhadores perdendo a vida e a saúde para o capital. Tem feito essa prática aqui no Cereste de apresentar um filme que ajude a gente a fazer uma conversa, né, um debate, uma discussão sobre a condição de saúde e trabalho que as pessoas estão expostas. Eu vou lutar até minha última gota de sangue. Nós temos uma vitória grandiosa, sim!